Fala galera, tudo bem? Aproveitar que tá quase chovendo, então correr fazer esse vídeo aqui. Eu tô aqui com o Vitor mais uma vez. Aqui a gente tá com o carro do seu pai, né? Isso. É um Corolla 2.0, câmbio CVT. Então, para quem entende carro aí, o CVT, olha, tira toda a potência da faixa de torque ideal do carro ali. O meu VTR todo mundo conhece, é um 2.0 manual. E como vocês puderam ver aí, acompanhar no vídeo no início aí, foi um pega bem legal. Pra gente foi um impacto técnico, né? Cara, pra mim anda totalmente igual. Foi um dos melhores que a gente fez até hoje. Foi. Do Golf, do Bora. É, a terceira vez. E agora. Porque o que a gente reparou, principalmente na primeira arrancada, de que a gente saiu bem parada, né? Uns 10, 15 por hora, que é bem velocidade bem baixa. Nesse pulo, como o VTR é manual, ele dá um pulo na frente. Nessa primeira eu levei com um pulo. Na segunda, que a gente já saiu assim, uns 30, 40 por hora, eu saí de segunda marcha ali e tal, a gente foi praticamente junto, lado a lado. E na reta, depois que a gente resolveu um vai atrás para tentar ultrapassar o outro e depois invertia, ninguém conseguiu passar ninguém. Na primeira que eu fui na frente e ele foi atrás, a gente foi junto. E depois de uns 140, 150, eu percebi que na hora que você coloca a terceira, que é a hora que já tá 140, o seu vivo começa a aproximar, é mas não passa. Já. É quarto, o meu, a câmera do VTR é curta. A terceira corta em torno de 120, 125. Então é a quarta. Aí na campanha a quarta, ele frouxa um pouquinho, porque a quarta é uma marcha um pouco mais longa, vai até uns 180. Mas é a diferença que você falou do CVT. O CVT tá o tempo todo. Ele fica igual você falou, o tempo todo naquele torque, naquela faixa de RPM ideal. Ele arranca e extrai, é uns 155 cavalos mais ou menos. Então ele extrai o máximo do motor. Enquanto o câmbio automático convencional ou o manual, na hora que você troca a marcha, igual você falou, estava na terceira rotação máxima. Na que eu ponho para a quarta rotação cai, aí ele diminui um pouco a potência. Aí é o momento que você dá um pulinho a mais. Mas na volta, igual eu falei, na ida, como vocês viram aí no vídeo, na hora que deu uma 140, ele já começou a aproximar um pouco. E também por conta do vácuo. Então, o vácuo ajudou, 140 ali você foi aproximando. E na volta, eu não consegui dar aquele aproximar, mas eu mantive. Mas a velocidade, empate. Porque o meu ganho um pouquinho, digamos que foi um 0 a 100, uma pista de arrancada ali. 200 metros, 150 metros. O meu leva muito pouco. Talvez, dependendo do piloto, dependendo do empate. Mas é igual eu te falei, tá na gasolina. É, na gasolina também. Porque ele é motor flex, tá na gasolina. É, se tivesse com álcool. E o meu, como vocês viram aí, o cofre do motor e o dele também estão, os dois estão original, porque antes, no teste feito contra o Golf, contra o Bora, eu tinha um filtro de ar esportivo, um Cayenne. Aí na última revisão lá, eu tirei e coloquei um filtro original. Então, em alta, eu reparo que com o filtro original, em alta, ele perde um pouquinho. Na hora que dá 5.500 RPM ali, você vê que a RPM dá uma agarradinha, ela demora um pouco para subir. E com o filtro, eu senti que ela é um pouco mais rápida. O ar passa mais, entra mais filtro de ar. Mas tem gente que fala que o filtro ganha. Eu acho que o filtro ele ganha um pouco em alta e perde um pouco em baixa. Mas é isso, pra gente foi um empate técnico. O importante é que os dois carros andaram bem pra caramba. Igual eu falei com ele, meu carro já tem quase 10 anos, ao longo desses 10 anos deve ter perdido uns cavalinhos, então tem... porque é 143 cavalos novo, hoje ele deve ter perdido pelo menos 10 cavalinhos, vai perdendo, porque ele já está com quase 150 mil quilômetros, não é nem um carro zero. Tem 30 mil quilômetros, né? Mas de qualquer forma, os dois estão de parabéns. Pra mim foi o melhor que a gente porque fez até hoje. Foi o melhor, porque muita gente fala, eu já vi, tem um vídeo antigo no canal do VTR contra um Corolla, 1.8 manual, e o VTR deu uma benda danada. Aí muita gente comentou naquele vídeo que aquele Corolla não era 1.8, era 1.6, que o Corolla 1.8 anda bem demais. Se o 2.0 com o campo CVT que saiu o máximo, igual? Andou igual, cara. Eu achei aquele Corolla mais antigo, o Corolla Civic 1.8 leva igual a gente falou, até o Civic 2.0 desse novo anda menos que o Corolla, pelo que a gente já apurou. Então com certeza deve levar do VTR. Não, o VTR, pra mim, aqui no Brasil, tem esses carros, nessa faixa de cavalaria, atrai muito, né? Eu fico surpreso com esse carro. E esse problema. Ô, gente, então vamos finalizando o vídeo por aqui. Mais uma vez agradecer o Vitor aqui. Vamos
beleza? Eu vou deixar na descrição o meu Instagram do Victor. Segue lá, galera. Em breve mais vídeos. Até mais. Valeu. Valeu.